Alertados por Artur Ribeiro de que havia uma ave no campo do altar que não conseguia voar e que se arrastava pelo chão, deslocámos-nos ao local. Qual o nosso espanto quando observamos que a pequena ave tentava subir a uma árvore, arrastando-se com muita dificuldade pelo tronco acima, com a ajuda das asas e bico, situando-se já a uma altura de cerca de 2 metros, de onde veio a cair. Como não conseguia voar e se arrastava pelo chão, resolvemos alertar o ICNF, através do seu técnico Francisco Neto, que trabalha no Centro de Recuperação de Animais Selvagens do Parque Nacional da Peneda Gerês. Pediu-nos então que enviássemos uma foto, que identificou como sendo um juvenil de andurião preto, de nome científico Apus apus. Recolhemos a ave e colocamos numa caixa e aguardamos a sua chegada. Entretanto, fomos procurar informações sobre esta pequena ave e descobrimos aspectos muito interessantes da sua vivência, onde sobressai o facto de poderem passar cerca de 10 meses no ar sem tocar o chão, só descendo para se reproduzir, o que acontece a partir dos 3 a 4 anos de idade. Este feito representa o maior tempo passado no ar por qualquer ave conhecida. No ar, alimentam-se de insetos, planam sobre os lagos e rios para beber e acasalam em pleno voo. Para dormitar, alcançam grandes altitudes, acima dos 2 mil metros, aproveitando as correntes ascendentes, onde planam enquanto dormitam. A ave adulta tem cerca de 17 cm de comprimento e 42 cm de envergadura. É a terceira ave mais veloz do mundo, alcançando cerca de 220 km/h. Apenas é ultrapassado pelo falcão peregrino e o andorinhão real, que podem atingir 350 e 250 km/h, respectivamente. Esta ave, em condições climatéricas extremas de frio e na falta de recursos alimentares, tem a capacidade de entrar em torpor, um estado fisiológico parecido ao da hibernação, só que de curta duração. Os adultos podem entrar em torpor 2 dias e os juvenis até 5 dias. O andorinhão preto é uma espécie estival que está presente no nosso território de março a outubro. O seu estado de conservação é considerado não preocupante, podendo facilmente serem vistos bandos de muitas dezenas de indivíduos. Estas colónias situam-se geralmente em núcleos urbanos de média e grande dimensão, embora no norte do país também hajam pequenas colónias em aldeias. O andorinhão preto distribui-se pela Europa, Ásia e África, reproduzindo-se no hemisfério norte e migrando para a África no inverno. A localização dos ninhos dos andoriões é criteriosamente escolhida, preferindo locais altos, tendencialmente em edifícios, com pelo menos 3 a 4 metros de altura, onde cria debaixo das telhas, nas calhas ou em buracos de paredes e troncos de árvores. Como as suas patas não estão adaptadas para caminhar, tem que ter espaço aberto na frente dos ninhos para poderem entrar e sair. Apenas andorinhões adultos e saudáveis são capazes de levantar voo do chão, visto que as suas longas asas e patas curtas limitam este simples ato para a maioria das aves. Tal como em muitas espécies de aves, a queda de juvenis dos ninhos é frequente. Na impossibilidade de recolocar os juvenis nos seus ninhos, estes devem ser entregues em locais apropriados, como o SEPENA, o ICNF ou centros de recuperação.
tendo uma dieta muito especializada, baseada em insetos voadores. Caso sejam alimentados com outro tipo de alimento, as suas penas poderão crescer deformadas ou acabar por caírem após algumas semanas. Com a chegada do técnico do SNF, Francisco Neto, percebemos a razão pela qual atirou a pequena ave ao ar. Procurava saber se tinha capacidade de voar, já que os juvenis não têm esta capacidade de levantar voo do chão. Por isso, instintivamente procurava subir à árvore quando o encontramos. Não, já está bem. Está no baixo. Está quase a partida, não? Não, aparentemente não tem nada, mas não estende as asas. Mais de dois ou três dígitos. Infelizmente, verificamos que algo mais o incapacitava para o voo. Foi então colocado numa caixa e levado para o Centro de Recuperação de Animais Selvagens do Parque Nacional da Peneda Gerês. Esperemos que tenha um final feliz e possa usufruir de uma vida no ar.